Por conta da invasão do Comando Vermelho no Morro do Campinho, e os confrontos que tomaram conta dos morros do Fubá e Campinho, numa tentativa falha da milícia do Leléu para retomar o território, os policiais do 9º BPM, Rocha Miranda, iniciou uma operação nesta manhã. De acordo com a polícia, seria uma operação para estabilizar o território e acabar com os confrontos, sobrando até para o Morro do 18, CV, em Água Santa, que contou com um intenso confronto nesta madrugada, fruto de uma operação da polícia e do BOPE. Os moradores registraram em vídeos nas redes sociais um helicóptero da polícia sobrevoando o alto do Morro do Fubá na parte de mata, provavelmente caçando os acampamentos do Comando Vermelho, e aplicaram tiros em direção à aeronave. Entrar e tomar o Campinho seria a missão final da facção CV na zona norte do Rio de Janeiro, exterminando qualquer tipo de braço financeiro da milícia do Leléu, sucesso do Macaquinho, preso. Para isso, estão contando com soldados do Complexo do 18, liderados pelo bandido conhecido como Agal, na companhia dos bondes do Tio Baby, criminoso responsável por tomar o Fubá e agora o Campinho. Esses bondes receberam armas e soldados do Complexo da Penha, além de soldados da Coroa no Catumbi e Complexo da Maré. Na região do Campinho, o território está cercado em áreas do tráfico do CV, e conseguem transitar facilmente entre as comunidades da Barão, Caixa d'Água de Piedade, Sassu, Lemos de Brito e Fubá. Única comunidade forte da milícia que sobrou na região foi o Morro da Chacrinha na Praça Seca, e essa milícia não está ajudando os milicianos do Campinho, que estão contando com a ajuda do Complexo da Serrinha.